A última motossiata que aconteceu nesses dias no Rio de Janeiro tinha muita gente feliz e muitos patriotas bem animados. Assista ao vídeo. O vídeo foi compartilhado nas redes sociais por Alexandro Lírio. Deixa aqui nos comentários a sua opinião, que nota merece aí esses cariocas por fazer essa motocicleta tão animada e bonita. Tchau!